realizadas, não é grupos de confusão e etc. Viemos aqui nos divertir e curtir como se deve ser. É assim, pessoal, posso cantar um pouco de rap ou não? Posso mesmo? Ok, eu trouxe aqui dois putos meus. Eu sou o Shifu, esse é o RVM e ele é o Playa. Somos os pesos pesados, porquê? Temos todos mais de 105 quilos. Eu tenho 140 quilos, essa tem 110, essa aqui 105. Então somos os pesos pesados. Assim, há muitas damas aí que dizem que eu sou feio, não tem problema, mas tenho muito pôster, yeah? Yeah! Assim, um alô para todos os meus brothers aqui, todos os meus niggas. Vamos começar aí de uma forma esquisita. Encosta um pouquinho mais para frente, yeah, pessoal? Yeah, vamos encostar um pouquinho. Será que esse palco vai aguentar? Será que esse palco vai aguentar? Então pronto, vamos então a isso. Shit, I can't touch my
Sexta-feira mesmo quente ou não. Eu vou fazer uma cena aqui e vocês só vão seguir, né? Digam, oh! Tá fraco, tá fraco. Enfim, eu quero ver mesmo os homens, os brothers, toda vez que eles dizem mesmo, dizem, eu sou G. Aqueles que dizem que podiam jogar na sessão da galera, entendeu? Os nossos brothers, já vamos. So, oh! Cê, tá forte. Agora são as damas, vamos ver. Aquelas nossas damas mesmo, nossas mais bonitas e tal, cheia de póster e tal. Vamos ver se vocês sabem mesmo fazer aquela confusão organizada. Sim, oh! Cheio, estamos da porrada, manos. Vamos aguentar, né? Ok. Vamos passar para a última música da nossa mixtape, Os Pesos Pesados. Pessoal vai curtir e tal. Desculpa lá, pessoal. É assim, estamos a fazer inglês porque o nosso objetivo não é só Angola, não é? É furar outros mercados. Yeah, mano. Vamos curtir agora. Yeah. I'm still,
Still living like a child. But I don't care, just when I'm a dog, people show me some love.